Atenção, largada para o primeiro páreo do programa, número meia dúzia, Taça Jara. Largou com dois corpos de atraso. Tina Henning, ligeira, vai tomando a ponta, vai livrando cabeça, pescoço, meio corpo de vantagem. Lá por fora, Lovely Dodone tomou a segunda colocação, Quadríssima em terceiro, junto aos paus Israelita Rio em quarto, quinto vai a competidora de número 4, Geoff Love, atacada pelo If Giant, sexto lá por fora, It's a Storm. As competidoras vão em direção à variante, entram pela variante, Tina Henning tem cabeça de vantagem, lá por fora, Lovely Dodone avança, vem tentar a primeira colocação, mas a diferença da primeira para a segunda é apenas meio corpo, já apanhando o Quadríssimo em terceiro e If Giant em quarto. Vão se aproximando da reta final, segue ponteando por dentro Tina Henning. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final, Tina Henning, colada aos paus, mantém cabeça e pescoço, Lovely Dodone avança por fora, o If Giant começa a progredir a meio de raia para brigar pela primeira colocação. Três animais vão brigar pela primeira, passaram pelos 300 e progredindo juntinho a cerca interna, Guilhermina dominou a Lovely Dodone e tirou meio corpo, um corpo de vantagem, Guilhermina avança lá por dentro para tentar a primeira colocação e cá por fora, Pina Máxima ganhando o terreno, vai ser eletrizante, avança por dentro, Guilhermina, mas a Lovely Dodone tem meio corpo, um corpo de vantagem, aproximam-se do espelho, cruzam a faixa final, vantagem para a Lovely Dodone em segundo If Giant, depois Pina Máxima, Guilhermina, Taça Jara voando aqui por fora, Tina Henning, até a última, It Is a Storm. O resultado do primeiro páreo, que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea. Anunciamos a vitória da número 9, Lovely Dodone, na direção do Wellerson Freitas.